Hey, I have got you seats for a very special show tonight. There will be a lot of famous performers. Great. I'm gonna get dressed. Hey, I'm ready. Let's go. By the way, where is the show? It's here on TV. Let's do the activity book from lesson 10. Let's go. So open your book on page 7. All work and no play makes Jack a dull boy. Here we have a review from lesson 10, including modal verbs. We have page 7, modal verbs, affirmative, negative, and interrogative form. Read it carefully. It's important to review all the exercises you have already done. So, page 8. On page 8, we have the first exercise. The questions 1 and 2 refer to the text entitled Starting a New Job by Rose Walker. Read the sentences below and judge them, true or false. Então, vocês vão ler o texto e depois observar as frases abaixo, se elas são true, verdadeiras, ou F, falsas. Ok? So, exercise number 1. Number 2. The text Starting a New Job is about. Ainda sobre o texto, né, na página 9, Starting a New Job, vocês vão responder a alternativa correta. Number 3. We have another text. As tecnologias do mundo moderno têm afetado de maneira significativa a vida das pessoas, como mostra a charge. Nela é discutido qual a alternativa. Ok? All the activity book is about text, and including in the text, we have modal verbs, we have the subjects we have already studied on this lesson. So you have to do it carefully and pay attention to the subject we have already studied. So, page 10, página 10. No primeiro quadro, o verbo auxiliar should indica, ó, então de acordo com o texto, dentro do texto, né, como eu falei, nós temos os assuntos que nós estudamos, no caso, os modais. Então, o should lá no texto, ele indica qual sentido ali, permissão, probabilidade, qual delas. Depois nós temos, ainda na página 10, leia o texto a seguir para responder as questões de 5 a 9. Aí aparece também, né, expressões embutidas no texto que nós estudamos, que são os modais, os outros assuntos que nós vimos na lição. Certo? So, do this activity book of this lesson slowly. During the week, you are not supposed to do this only one day. Você não precisa fazer esse exercício apenas em um dia. Faça calmamente para terminar a lição, certo? Terminar essa revisão da lição 10 e automaticamente terminamos a apostila. Ok? So, do it carefully. On page 12. We have probability, então está perguntando sobre o verbo modal might, na página 12, qual é a função do might nessa página. On page 13, we have advice, qual condition, probability, qual é o sentido, né, no que aparece no texto desse modal. And so, you have to do all the pages, as I have already said to you, do it slowly during the week. Okay? I'm gonna see you on WhatsApp. Goodbye.